O presidente Jair Bolsonaro esteve no sul do país, onde falou sobre a nova fase do relacionamento do governo com o Congresso. O presidente chegou a Cascavel, no Paraná, às 10 da manhã. Bolsonaro participou da inauguração de um centro de treinamento de atletismo. Ao falar, anunciou para amanhã uma novidade na área do transporte e dos combustíveis. O presidente também pretende levar ao Congresso propostas que facilitam o porte de armas e a ação da polícia. Semana que vem vamos baixar mais 3 decretos sobre armas e CAC. Arma é um direito de vocês. Arma evita que um governante de plantão queira ser ditador. À tarde, Bolsonaro viajou para Florianópolis para participar de uma solenidade na Academia Nacional da Polícia Rodoviária Federal. No discurso durante a cerimônia aqui em Santa Catarina, o presidente voltou a falar sobre as eleições no Congresso. Bolsonaro comemorou o resultado e destacou a importância de uma parceria entre o governo e o parlamento. Sem citar nomes, Bolsonaro reclamou de obstáculos que os projetos do governo enfrentavam no Congresso. O parlamento deu sinais de que quer trabalhar, não quer ficar refém de uma só pessoa. E era uma só pessoa que criava alguns óbices para nós. Tenho certeza que, a partir do dia 1º, em especial pelo placar, no qual eu torci por ele, fui simpático aos dois candidatos. E os números bem comprovaram que a maioria do parlamento quer também, cada vez mais, ter a liberdade para fazer o melhor para o nosso Brasil.